esses feltros adesivos que eu tinha aqui sobrando em casa. É bem baratinho, ele vem bastante. Aí você vai pegar ele e vai cortar no meio, formando um triângulo, assim. Ele, atrás, ele já vem com a colinha. Ó, é só tirar essa fita amarela e ele já vem com a cola. Aí você dobra ele no meio, assim, e cola direto ali atrás, onde encosta o seu calcanhar. E pronto. E é só isso. Mas se você achar que a cola que vem no feltro não é suficiente, caso descole ou não cole direito no seu sapato, dependendo do tipo de tecido, é só você pingar algumas gotinhas desse Super Bonder, mas ele precisa ser o gel. Daí ele não escorre e cola melhor. Curtiu esse vídeo? Então deixa o teu joinha aqui pra mim, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.